Professor Trajano, he works in the University of Azores in the city of Rio de Janeiro in Brazil. He is, just to make a question, Professor Trajano, posso falar em português ou em inglês? Em português, por favor. Obrigado, obrigado. Professor Trajano, I will speak in Portuguese, okay? Thank you very much. It's our mother language, and it's important for our young students that may watch it later. So thank you very much for this opportunity. Professor Trajano é formado em fisioterapia pela Universidade de Vassouras em 2008. Ele realizou o mestrado e o doutorado na UERJ, Universidade do Estado do Rio de Janeiro. We have some colleagues there. He was in the program, no programa de biologia e ele atua na Universidade de Vassouras desde 2011. Atualmente, o professor Trajano é docente dos cursos de medicina, enfermagem, odontologia e educação física nas disciplinas de anatomia e fisiologia. E atualmente o professor coordena o mestrado profissional em urgência e emergência. Professor Trajano, muito obrigado pela sua presença aqui conosco hoje. É um prazer ter o senhor e a palavra é sua. Perfeito, que agradeço o convite, parabenizo a organização pelo evento. Eu posso compartilhar minha tela? Por favor. Então, boa tarde a todos, né? Novamente agradecendo o convite e o espaço, né, para a gente falar um pouquinho sobre a pesquisa aplicada em um momento muito singular que nós estamos vivendo, né, que é a pandemia, né, os reflexos do Covid-19, e mostrar também como a Universidade de Vassouras está contribuindo, né, nesse cenário da pesquisa aplicada nesse período de pandemia. Antes de entrar propriamente dito nos nossos estudos, eu acho importante contextualizar um pouquinho a pesquisa aplicada, né, caracterizando-a, e dentre as suas características, né, assim como a pesquisa básica, uma das principais características da pesquisa aplicada é a identificação de problemas e a proposta de soluções. E a materialização dessas soluções se dá na forma de um produto técnico, científico, tecnológico. Então, basicamente, é isso que a pesquisa aplicada faz, né? E se diferencia um pouquinho da pesquisa básica, uma vez que até mesmo as ideias, em geral, elas não vão surgir da leitura de artigos científicos ou de livros, né? Na verdade, ela surge do cenário clínico, né? Do cenário de atuação daquele indivíduo, daquele profissional. Então, talvez aquele problema que passaria despercebido por outras pessoas, o pesquisador que atua nessa área, ele vai estar sempre tentando propor ali algumas soluções. Eu gosto muito dessa imagem, quando a gente fala de pesquisa aplicada, né, o quadrante de Pasteur, que ele consegue, de forma muito didática, caracterizar e diferenciar um pouquinho, né, a pesquisa básica da pesquisa aplicada. Então, uma pesquisa, né, ela tem dois objetivos principais: uma que é gerar conhecimento e outra visando uma aplicabilidade. Entretanto, cada pesquisa tem ali a sua particularidade, vai visar ou mais gerar conhecimento ou mais a questão da aplicabilidade, né? Então, se a gente for pegar aqui esse exemplo, que é o quadrante de Bohr, né, as pesquisas que estudavam a dinâmica dos elétrons, né, na camada eletrônica de um átomo, elas tinham como objetivo gerar conhecimento, sem a obrigatoriedade de pensar em algo que se convertesse em uma aplicabilidade, tá? Então, eles estudaram e identificaram que, conforme os elétrons mudavam de posição nessa camada eletrônica, gerava-se ali uma energia luminosa, que eles denominaram como fótons, que anos depois se converteu em algo aplicado, né, o desenvolvimento do laser, que a partir de um mecanismo de emissão estimulada, né, potencializava essa geração de fótons e levava à formação de um laser. Mas vejam que
Nesse momento, o único objetivo era gerar conhecimento. Não havia aquela obrigatoriedade de se converter em algo aplicado. Quando nós analisamos o outro extremo, né, e temos aí como exemplo uma das invenções de Thomas Edison, né, que é a lâmpada, Thomas Edison, naquele momento, ele não se preocupava em gerar conhecimento. Na verdade, ele identificou um problema na questão da iluminação, né, e ele desenvolveu algo para solucionar aquele problema. Então, nós dizemos que essa é uma pesquisa aplicada pura, ok?